Deixa eu mostrar aí, galera. Tá vendo lá, ó? Farelo de ostra, argila, grid mineral, eu misturo tudo. Naquele potinho lá, o do meio branco, embaixo, tem Alcon Club, Nutrópica, uma farinhada que eu faço meio doida com tudo. Farelo de tico-tico, eu misturo tudo e faço aquela farinhada lá. E ali onde ela tá posada, ó, milho ovo branco, alpiste e milho ovo verde. E eu ponho um milhete também. Aqui é um talo de couve. Tá, galerinha? Aí, ó, e um osso de ciba lá. Botei a banheira, acabaram de tomar banho. Tirei a banheira, agora eu vou colocar o medicamento de novo. 21 dias, todas elas com o mesmo trato, ó, osso de ciba. A mistura de alpiste, milho ovo branco, milho ovo verde, milhete. Farinhada. E o farelo de hoje, aquilo tudo que eu falei lá, o grid mineral, tudo lá. E o talo de couve aqui, ó. Mesma coisa aqui, ó. Osso de ciba, mistura de alpiste. E lá embaixo os dois. São as fêmeas no trato. Aqui, ó, tem quatro nessa galinha aqui, ó. Essa aí tá se assustando com a couve. Essa é a menininha que veio do JF. Aqui tem três, tá vindo outra para entrar aqui, a Marfim, que chegou ontem no criatório lá do Jonatas, vai vir para cá hoje, ou amanhã, acho que é amanhã. E aqui tem cinco. Então botei na divisória, cinco, cinco e uma com quatro. Tratamento coletivo das fêmeas. Tem duas fêmeas que estão destacadas porque são antissociais, ficam brigando. Então tive que destacar, tá lá nos fundos de casa no tratamento também. Forte abraço a todos e mais uma vez, Deus no comando de tudo. E agradecer por mais um dia e Ele nos permitir acordar. Fiquem com Deus e tenham um ótimo domingo.